Fala galera, começando mais um vídeo aqui pra vocês galera. Hoje eu tô aqui no sítio São Joaquim, aqui município de Salgueiro, Pernambuco. Hoje eu vou mostrar pra vocês aqui o engenho aqui no sítio São Joaquim, beleza? Então já se inscreve aí no canal, deixa o seu like, comenta, compartilha e ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo, beleza? Valeu galera. Motorzão antigo aí galera, cara moendo aí, ó. Engenho aqui galera, já tem mais de 100 anos já. E todo ano funciona, todo ano, tradição. Motor na área do tamanho, só botando a cana na outra, recebendo do outro lado, já sai moída, cara. É tudo cana pra moer, ó. Ali é a cana moída de ontem já. O caminhão tá carregando lá embaixo pra vir mais. Olha o erro de cana aí, ó. Ele já é muita coisa lá aqui, né? De cana aí pra moer ainda. Esse engenho aqui já tem quantos anos, Mijote? Funciona? Rapaz, aqui tem um bocado de ano. Tem, tem? Começaram ontem, foi? Foi. Vai até que dia aqui? Semana toda. Semana toda? Tá certo. Aqui é a tradição antiga, né? O melzinho já pronto aí galera, ó. O mel tudo prontinho aí, ó. Aí tem cada tacho desse aí, tem um processo. Mudando de tacho, passando de um para outro até fabricar a rapadura. Deixa eu fabricar aqui, ó. Ali é o fabricante, aquele de amarelo. Porque dali é o Matias, dono do engenho. Um engenho muito antigo, galera, aqui. Aí galera, aí pega o caldo da cana, já pronto, cozido, né? Joga dentro do tacho aí e faz o onde fabrica a rapadura, né?
Aí o cara fabricando a rapadura aí, ó. Como é interessante, viu? Esse engenho aqui, galera, já tem mais de 100 anos já. Todo ano funciona e mantém a tradição de antigamente. A quantidade de rapadura pronta já, ó. Aí, galera, como é o processo da fabricação de rapadura de cana de açúcar. Eu vim dar mais só para pra ver a mulher, agora tá ruim naquele que eu vou precisar. Olha aí, pai. Como é o nome dessa rapadura aí, meu irmão, que tá fazendo? Oi? Essa daí na palha de cana, como é o nome? Rapadura do bagaço, viu? Rapadura do bagaço? É a tradicional, viu? Aqui é a tradicional mesmo. Era mais saborosa que a outra, porque ela fica, ela queria um açúcar por dentro. E é? Fabricar aí. Aí, galera, a quantidade de rapadura pronta já. A galera, tanto de rapadura já fabricada de ontem. Aí tudo é rapadura fabricada de ontem. Ainda tá quentinha ainda. Aí o dia todo mexendo, galera. Aí, galera, cada caldeirão desse aí tem uma função. Tirando de um para outro, jogando ali até chegar na rapadura. Quem é que tá minha aí? Aí, galera, o carro tá achando aí. Quem que é aí? Não. Tá com ele meio aí. A garapa da cana pra fabricar a rapadura. Aí, galera, o mel de engenho é isso aí, ó. Aí o mel já tá pronto, ó. Acaba tá botando ele na lata pra venda. Pois é isso aí, galera. Valeu, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.